Oi, gente, bom dia, tudo bem? Meu nome é Ruth, eu sou a Ruth da Orquídeas da Rutinha. Eu moro em Rio Verde, Goiás, Brasil. E hoje eu tô aqui pra mais um videozinho pra vocês, vídeos de exposição em Rio Verde. Esse stand aqui é o stand do Ricardo. Ele mexe com valquerianas, ele é o rei da valqueriana. Dá um oi aí, Ricardo! Olá, gente, vem conferir, a gente tá com um especinho bem legal, viu? Plantas a partir de 25 já tá acabando. Mas tem muitas outras plantas aqui no preço bem interessante. Ei, olha, coisa linda. Gente, ele tem valquerianas belíssimas, lindas, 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 e tá com preço ótimo, hein? E eu já garanti as minhas também, né? Porque eu não ia ficar pra trás. Cadê a minha? Olha aqui. Rosemarie, olha aqui. Tu tá em Santa Catarina, mas pode comprar. Olha aqui. Gente, eu vou mostrar em média o preço pra vocês. Essa, por exemplo. Ops. Gente, R$50. Olha aqui. R$50. Olha essa aqui, que coisa linda, gente. R$25. R$25. Olha essa aqui, que coisa mais linda. R$25 também. Essa aqui com uma foto. Nossa, gente, essa aqui é linda. Eu acho que eu peguei uma dessa. R$35. Olha isso aqui, gente, a touceira. R$35 a touceirinha. Olha isso aqui, pode pegar? R$35 essa. Nossa! Maravilhosa, né? Uma touceira. Essa aqui, belíssima. Também R$35. Valqueriana, gente, a R$35, vocês sabem, né? Gente, olha essa aqui. R$150. Uma cerúlia. R$150, forma belíssima, hein? Pelo amor de Deus. Linda, linda, linda. R$35 essa também, ó, gente, touceiras. Touceiras de valqueriana a R$35. Essa conta leve, tá. Cerúlia também. R$75. Belíssima planta. Linda, linda, linda. Forma boa. Boa forma. Gente, olha essa aqui. R$75. Semi-alba é essa, Ricardo? É, essa é suave. Pra maioria é semi-alba, né? Pra gente colecionador, a gente já tem ela como suave. Porque não existe pra valqueriana semi-alba de verdade. Pra ser semi-alba de verdade, tem que ser as pétalas e as cepas 100% branca e o labelo cheio. Isso a gente não vai entrar, não vai encontrar em canto nenhum. Então, certo é chamar isso aqui de suave. Tá? Ok, falou o pai da criança. A grande maioria é semi-alba ainda. Certinho, é o pai da criança falando sobre a criança. Agora, o tamanho dessa. Dessa albescência que tá abrindo. Belíssima. É enorme, gigante. Valor, Ricardo. Essa daqui tá R$500, essa planta. Gente, espetáculo. Belíssima. Espetáculo. Forma daquelas. Agora uma novidade aqui, pra uma coisa diferente. Essa que não se vê a nível nacional. Nós somos os primeiros a fazer esse cruzamento. E saiu labeloide. Essa não é labeloide, é a irmã do labeloide. Mas essa é uma feiticeira. Meu suave. Deus. Tá abrindo agora. Isso que é do nosso cruzamento, toca essa com labeloide à rua. Essa planta inteira já tá vendida. Ela foi vendida por R$3.500 esvazio. Só não vou comprar porque já foi vendida. Maravilhosa. Vem buscar ela. O que você tem de mais especial também pra mostrar? Tudo é especial, né, Ricardo? A diferença de uma planta. R$50, também tipo, né? Aham. Essa valqueriana que o pedaço é R$1.500. A diferença da flor. Gente. Né? O padrão é extremamente superior. Exatamente, então, uma planta. Que demanda. Você pode. Segura ela aí pra eu filmar lá no detalhe, Ricardo. Gente, olha isso. Olha a forma dessa planta. Essa é uma. É uma catileia valqueriana tipo. Maravilhosa. Maravilhosa.
Essa também, cerúlea, hein? A cerúlea desse tamanho, bonita, por 150. Quase inteira. Maravilhosa. Gente, olha isso aqui. Não, olha essa valquiria. Olha essa valquiria, né? Linda, linda. R$75, gente. Linda, linda, linda. Pessoal, olha isso aqui. Uma. Gente, essa planta é belíssima. Tô apaixonada. R$3.500. Só não compro que já foi vendida. Pessoal, olha isso aqui. R$75, gente. Olha isso aqui. É planta linda, maravilhosa. Pra gente que não pode pagar R$3.500, pra... Gente, olha isso aqui. Eu amei todas, né? Essa aqui, o valor dela é... Peraí. R$100. Plantinha linda de R$100. Paguei 150 numa dessa. Ai, gente, essa aqui eu tô apaixonada nela. Essa aqui eu acho que é 250. Meu Deus, olha essa planta. 200. Ai, gente, R$200. Belíssima, uma touceira. Duas flores abertas e mais dois botões por abrir. É o rei da valqueriana, né, gente? Ricardo Arroio. Pessoal, olha essa aqui. Eu amei essa planta. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Amei essa planta. Peraí, deixa eu ver. R$100. Gente, mas que planta belíssima. Olha aqui. R$100. Gente, muita planta linda, muita planta maravilhosa. R$150. Gente, olha isso aqui. Peraí, 150 ou 1.500? 150. Gente, R$150 essa planta, olha aqui. Tamanho dessa planta por R$150. Meu Deus. Linda, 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 linda. Essa aqui é aquela carinha, né, gente? Maravilhosa, perfeita. Essa aqui é R$150. Planta belíssima. Ó, duas flores por abrir, duas flores abertas, planta grande. Gente, olha essa vinicola. Meu Deus, olha isso. R$500. Gente, mas olha essa planta. Que planta linda, tá com 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 flores. Vinicolor. Meu Deus, linda, belíssima. Um encanto essa planta. Gente, muito, muito linda. Um sonho. Aqui, ó, Frank Burgos tá soltando mais gota aqui. Eu acho que é 35. R$100 essa planta. Linda, linda, linda. Só ver se está abrindo ainda, por isso que tá meio torto. Linda ela, planta grande. Belíssima, R$500 a obscência. Meu Deus, linda, linda. Não posso fazer. Ah, olha aqui, gente, olha isso. Belíssima. E a cerúlea é linda, hein? É linda, né? Maravilhosa. Gente, olha a forma dessa planta. Tá R$100. Linda, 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 linda. Eu acho essa aqui mais bonita porque a tonalidade do lado dela é mais escura do que essa daqui. Mas aí vai igual. Eu acho a escura mais bonita. Que mãe que não amaria uma orquídea dessa, gente. Uma planta dessa. Gente, qual é o valor dessa...
Já tô vendida, né? Qual que é o valor dessa daqui? Só pra saber mesmo. Isso aqui. Essa acho que tá de 150. Isso tudo aqui, 150? Uhum. Meu Deus, gente, olha aqui. Eu paguei em 3 bulbos 150 dessa aqui. Se não for, se não tá... Desculpa. 150 agora. Ó, se não for 150... Agora é. Agora é. Gente, olha essa aqui. Mas se tiver 250, ela seria 200, mas de 150. Linda, linda, linda planta. Tá de parabéns, hein? Gente, olha aqui. Família Arroio Orquídeas. Olha, gente, olha aqui. É mais ou menos isso que o Ricardo trabalha. Não. 175 mais 35. Gente, eu tô apaixonada nessa planta. Apaixonada, que planta linda. Pode passar. Quem me conhece em Goianésia é o Claudinei. Mais uma. Goianésia não é o Rafael. Ou é o Rafael Balestra. Rafael. Gente, olha isso aqui, essa planta. Peraí. Meu Deus, que planta é essa? Cada hora que eu olho, eu vejo uma planta mais bonita que a outra. R$75. Essa aqui é aquela maravilhosa de 3 mil reais, mas já está vendida. Só não vou comprar porque ela já está vendida. Belíssima, belíssimas, belíssimas. Foi? Só que ele fechou a dele lá. Se ele tá dando negócio, é que o pessoal palestra. Linda, maravilhosa, gente. A exposição tá um show. Pessoal, olha isso aqui. Gente, olha isso aqui. Coisa mais linda. Ricardo, uma palavrinha aqui para encerrar o vídeo. Pois é, gente. Ricardo e Neres. Dia das Mães, esse espetáculo aí, a gente está presenteando a mãe com a orquídea. Né? A orquídea, ela é presenteada muitos anos, historicamente, para rainhas e princesas. Então vamos aí trazer um Dia das Mães especiais. E tá com preços espetaculares, não só as valquerianas, toda a Neres, o Coga, né? Com preços espetaculares e plantas espetaculares. Estão me esperando vocês. Bora chegar pra cá, galera. Então, Careca já falou tudo já. Agora é só vocês virem conferir, tá bom? Então, eu sou o Neres, pra quem não me conhece. Nós somos aqui do Orquidário de Nicolo. Temos a parceria com a Arroio Orchids, com o Coga Orquidários Associados. Vocês são de onde mesmo? De onde? Nós somos daqui de Rio Verde. Eu e o... Rio Verde, Goiás, Brasil. E temos o convidado aqui, o Coga, que é de Londrina, Londrina, Paraná. Chega pra cá. Vamos. Esse é o videozinho de hoje. Curta, comenta, compartilha, dá um like, se inscreva no canal. Tchau!